Fala aí, cambada. Deixa eu abrir o joguinho do amor. Sol do caralho, nem parece que tá chovendo, que tava chovendo, né? Passou a noite toda chovendo. 31 graus, foda-se. Foda. Fala, Lan, Fisa. Já tá certinho aqui, né? Tudo de boa. Só tem que trocar a linha de áudio porque o Windows é o dono do PC, o Windows, não sou eu não, mãe. Eu boto a linha de áudio que eu quero que saia, ele pega e foda-se. Tipo, mano. Tá ligado? Quem manda no PC são eles. Aí eu tenho que abaixar um pouco porque esse jogo é um pouco alto, velho. Acho que tá bom, né? Cachorro latindo, igual um satã gordo do destino. Fala, fantasma, gnomo, Lucas. É teoria da conspiração, é mesmo. Pegadinha, pegadinha, pô. Você acha que eu vou falar mal do Ida? Tá de brincadeira? Porra, tô fudido no jogo. Daqui a pouco eu vou ter que sair, fazer outro save, mano. Meu boneco tá doente. DS1. Ah, fala sério, pô. Jogo primoroso daquele? Eu jogaria ele tranquilamente hoje. Agora, a única forma que eu não consigo, não tanco jogar Dark Souls, já tentei, série Souls, qualquer que seja, não consigo jogar igual alguns jogos em teclado. Não consigo não, mas tem que ser controle. Fala, Diniz. Só consigo jogar série Souls controle, velho. Teclado não consigo. Fala, Carlos. Que nada, daqui a pouco se acostuma. Vou lá tentar matar aquele coveiro lá de novo, o caceiro, quer dizer. Ah, mas você tá jogando no PS4, né? Ah, eu já tô com a arma Master Race aqui, não tô não? Olha lá. Agora o que que eu vou fazer? O objetivo é dar um no braço dele. Já poca logo. Aí eu poco o braço dele. Kingsfield, né? É, mas o Kingsfield a gente releva, né, velho? Abriu. Meu amigo, nada, eu vou pocar ele agora, maluco. Vou explodir. Aí, ó. Pronto, já não faz a atrocidade mais. Agora eu vou dar só no. O bicho é tão filha da puta que ele bate no cara até com a chibata, mano. Repara só, quando ele vai bater, mano, ele bate com a chibata, maluco.
Ah, velho, eu acabei de arrancar o braço dele. Vai fazer a doideira. Oi, aí, velho. E aí, cara ou coroa? Escolhe aí, fala, Muguetes. Advogado. Coroa? Só tem? Tá empatado aí, pô. Porque vocês querem que eu me ferre, aí provavelmente vocês vão me ajudar. É, tem mais coroa, né? Coroa, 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 coroa. Aê, carai. Porra, vocês são foda, rapá. Agora eu vou pocar, vou pocar, vou pocar. Aí, ó. Porra, vocês são foda. Valeu, mané. Você encontra um braço e uma perna e... Como é que é? Um braço, perna e um braço esquelético. Caralho, dá pra fazer um boneco, então. É... Escolhe. Pele de guarda. Cara, eu tenho um braço, tenho uma perna... Eita, eu otimizar não, deixa eu ver lá os itens lá que eu peguei, velho. Arma. Rapaz, braço esquelético, ó. Parece um pouco afiado. Oi, aí, que doideira. Ah, mas eu, é uma arma, mas eu não tenho como usar, porque provavelmente é doideira, né? Mas eu queria ver quanto que ela dá de dano, velho. Perna. Serra de osso que eu peguei também. Pele de guarda aí, pele de guarda. Ah. Braço, ó. Braço, aí lá tem braço esquelético, aqui tem perna e aqui tem pele de guarda. Vamos lá voltar pra salvar, mano. Ah, não faz nada. É, necromancia, será? Ele tinha dropado na primeira vez que eu matei ele a arma lá, o negócio lá. O cutelo. Mas é mais fraco do que essa que eu tô usando aqui. Aí, tipo, por isso que eu não faço questão da arma dele. Homem. Cogumelo seco, salame. Pronto. Salame dá 28. E o foda desse jogo é que ele não dá informação nenhuma de quanto de fome tira as coisas tira, velho. Tá ligado? Putz, nem vou salvar, vai, velho. Esperar um pouquinho pra poder salvar de novo. E eu vou lá fora, mano, tentar lutar com os cachorros, tá ligado? Fala ali, cara. Speedrun. Cara, tô jogando no mais. Um pouquinho mais difícil do que o normal, velho. Mas eu tô gostando do jogo, velho. De repente, depois eu começo a jogar na doideira, no mais nervoso. Aí eu vou pegar o sistema dele, mano. E vou quebrar ele. Não vou quebrar, não. Vou esmigalhar esse jogo. Vou aprender todos os. Vou aprender todos os.
os segredos dessa merda, os bagulho pra ficar mais nervoso. Você vai ver. Eu vou esmigalhar esse jogo, mano. É, eu fiz o... Já tem short lá no YouTube até pra... Dia 18. É que eu não vou... Não libero os shorts todo dia, direto, não, né? É todo dia um às 10 horas. Eu libero um. Pô, que eu fico falando com o jeito traficante? Rapaz, e os traficantes falam do jeito que eu falo? Fala não, pô. Eu falo normal, pô. Tá vendo aí, Nicolas? Fui humilhado ao vivo, mano. Eu venho aqui no calor do caralho pra fazer live pros caras e os caras falam que eu falo igual traficante. Fala, Doni. Dialeto no... Fluente no dialeto bonobo? É, eu moro no Brasil, tem que ser, né, velho? Tem que poder falar igual bonobo pra galera te entender, pô. É, tô jogando aqui, Adonis. Joguinho é feio, mas é bom, mano. Agora eu posso olhar as coisas aqui, mas pena que eu não tenho... Eu não tenho como fazer uma... Falta um graveto pra fazer a... Uma tocha. Suicídio é sempre uma opção, caralho. Jogo filha da puta. Você no escuro começa a dar gangrena mental, velho. Procurar. Ah, cara. Porra, o jogo engrenou no coroa que tá foda, mano. Cara, o jogo é punitivo. O bicho se bater no seu braço com a espada, ele arranca seu braço. Você fica sem braço, velho. Que doideira. Fala, Viper. Fallout não, Fallout não, pô. Leu aqui? A morte é a resposta. É, pro cara que tá sendo torturado igual um filho da puta, o carcereiro explodindo o cara direto. Livro falso. Ah, aqui não tem. Ah, pera aí. Quase. Livro falso, deve ser falso mesmo, não dá pra ler não. Livro falso, tá aqui. Fala aí, doador. Fala aí. Livro falso. Mas tá muito escuro aqui, não consigo enxergar nada, mano. Vou voltar, mano. Tá muito brilho, pô. É. Esse jogo aqui não tem como fazer isso, porque o jogo é gráficozinho de... Super NES. É, aí o que é escuro, o que é preto mesmo, velho. É a ausência mesmo de imagem. Aí é foda, né? Bate no seu braço, você fica sem perna. Merda. Joga no hard. É, ele tá no... Ah, encontrei três. Poxa. Joguinho é doido, hein? É. Ele tá no... Não tá no fácil não, tá ligado? Tem três... São quatro dificuldades. Uma é a... É a recomendada lá, que é very easy. Aí tem a outra lá.
que é essa que eu coloquei, e a difícil. Aí depois da difícil tem uma que não tá liberado. Provavelmente vai liberar quando você zerar no mais difícil. Aí vai ter um mais nervoso ainda. Se eu não me engano, eu acho que era isso. Não lembro. Mas eu lembro que eram 4 dificuldades. Aí eu botei numa acima do que tava recomendado lá. Caralho, meu boneco fica muito... com muita fome, velho. Eu tenho que aprender a fazer umas receitas de comida aqui, porque tá foda, mano. Eu até sei fazer, mano, mas aí, ó. Ah, o boneco aí fez uma atrocidade com a personagem do jogo ali, ó. Personagem lá, ó. Aí eu clipei e botei no YouTube lá, mas vai aparecer ainda, não libera. Apareceu. Nada disso, foi com o personagem ali, cara. Isso aí não procede não, pô. Puta que pariu. É um tesão da porra pra falhar os bagulho, mano. Ah, vai tomar no cu, jogo. Na moral mesmo. Não dá mais nada, meu. É 35, já vai arrancar tudo de novo? Não, o jogo nem rouba, né? A chance de falha aqui, ó, é 99%. Porque puta que pariu, velho. Toda vez que eu vou lutar com esse cachorro, falha os dois primeiros golpes, velho. Que adianta ter uma espada que mata o bicho com um hit só? Se o falha toda falha. Hora. É. É. Se o hit falha... Não adianta. Falha. É igual chover e continuar com 31 graus, velho. Que adianta? Fala, Thiago. Canibalismo? Deve ter, velho. O jogo mostra até a chibata dos caras aqui. Eu que botei o mod pra ficar na censura, pô. É, eu evitei de início, mas eu tô aqui porque eu tô testando, tá ligado? Vou ver se eu consigo matar eles. Que até agora o boneco não ganha nível não, né? Não tem nível esse jogo, velho. É tipo... É o item que vai te dar o nível que você tá, né? Porque até agora o boneco não ganhou porra de nível nenhum. Fala, louca. Carceiro de Guina, nada disso. Caralho, aqui também tá um calor da porra, velho. É, Abreu. Pô, aí sim, velho. Pô, tá muito calor, velho. Agora foi de primeira aí. Tipo, a noite tava até meio frio, mano. Mas hoje já tá um calor da porra. Dá, não. Fala, Rafoso. Esse é o primeiro, velho. Não tem como botar na Twitch o primeiro, não. O primeiro jogo é banido da Twitch, né? Você não consegue botar o nome dele na categoria. Só tem o Fear and Hunger 2. Aí eu botei o 2 pra ficar marcado, tá ligado?
Caralho, eu matei o cara de primeira e agora você vai me fazer morrer pra esse filho de uma puta aqui, velho. É mesmo isso aí? Não, né, não. Não é possível, cara. Não é possível. Satã gordo do caralho. Vamos, vamos, volta, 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 volta. Porque tem outro lá, mas eu vou lá salvar, vou recuperar HP. Vai, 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 vai. Ainda bem que eu não tô sangrando. Tô sangrando? Acho que eu tô, mano. Tô fodido. Tenho pano, mano. Pronto. Ah, o que que eu faço agora? Não tem nenhuma coisa pra... Usa uma garrafa de uísque. Se eu dormir, você recupera o bagulho da mente ali? Se eu dormir? Experimento bater no corpo. Não, tem uns bichos no chão que eu bati. Aí só fala alguma coisinha. Tipo, o Tortur lá falou que a cabeça dele tava mole, mano. Ficou meio estranho eu falar isso, né, velho? Mas é o crânio, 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 crânio. Cabeça tá mole. Ei, esquece, esquece isso, rapaz. Esquece aí, isso aí foi... Foi embolamento de palavra aqui, pô. Tem terra, dá pra comer, ó. Ai, mente tá fodendo porque o boneco tá no escuro, né, velho? E o HP não recupera quando você dorme, não, mano. Foda-se. Nem a mente, velho. Não recupera nada. Dormir é só salvar, mano. E foda-se. Eu acho que tem como fazer uma comida aqui, não tem não, velho. É. Sopa de cogumelos aí. Podia esse tempo todo fazer e eu tava fazendo merda aí. Sopa de cogumelo, cadê? ...34. Eu vou esperar chegar em 50 minha fome pra ver qual é, velho. Pra ver quanto que ele recupera. Porque o jogo não fala quantas coisas recupera. E se eu usar e ele recuperar mais do que eu precisava, aí eu perdi o coisa, né? À toa, né? É, eu ia fazer alguma coisa aqui. É, recuperar meu HP, velho. Vou voltar lá pra explodir o outro. Caralho, vocês cliparam mesmo, hein, velho. Eu vou mandar um e-mail pra Twitch, mano. Vou falar assim, pô. Vou liberar, vou botar aí a parceria. Vou aceitar a parceria de vocês. Só que vocês têm que botar o clipe pago, velho. E tem que botar uma IA aí pra identificar. Quando tiver humilhação no clipe, o cara paga R$10. Clipe normal é sim. Não manda e-mail pra Twitch não, pô. Eles estão em falência e não vai ter que pra gente pra te atender, não. Não, mas eles falaram que eles falaram que arrecadaram um... É, quanto? Eles deram 1 bilhão pros streamers, não foi não? É.
Pô, como é que uma empresa dá 1 bilhão pros funcionários, né? Entre aspas, né? Que o streamer basicamente é funcionário. Os parceiros. É. Como é que ele repassa 1 bilhão e não tem lucro? Rapaz, isso aí é o quê? É ONG? Não tem lucro fazendo uns comercial que tem 15 minutos é. De comercial. Como é que você consegue pagar 1 bilhão de... pra repassar pros seus funcionários 1 bilhão, mas... e não tem lucro? Rapaz, não tem um lucro que eles querem, né? Por isso que eles queriam botar as mulheres com burrão pro alto. Ih, rapaz, matei o cachorro à toa. O cachorro não fica aqui não, mano. Aí. Caralho. Pô, matei o cachorro à toa, mané. Gastei item à toa, maluco. Vou bater nesse aqui, ó. Que esse aqui vai dar de primeiro, ó. Caralho, maluco. Já me fudi. Agora não adianta. O jogo é sempre assim. Quando ele vê que você vai morrer no próximo ataque, ele deixa você acertar. Toma, vou dar uma chance pra ele. Acerta aí, filha da puta. Ele sabe que no próximo ataque você vai morrer, mano. Aí ele deixa você acertar. Filha da puta. Vamos lá, tem que tomar a cachaça. Usar um HP. Fala, Ed, Lost, Ninja. Mira no corpo. Pô, mas no corpo vai matar com um só, véio? Será? Cara, o negócio da Twitch, vocês estão... Cara, eu li um pedaço da matéria lá e... a impressão que me passou é que se você é um empresário, né? No caso ali, o cara é o quê? Um diretor da puta que pariu, sei lá, CEO, né? Se você é um CEO de uma empresa e você fala que você repassou para os seus colaboradores 1 bilhão no último ano, 1 bilhão de dólares, repassou 1 bilhão e você fala que não tá no lucro. Pô, se rebassou 1 bilhão, não tá no lucro. Não tá no lucro. Que eu entendi é que não tá no lucro que eles querem. Por isso que eles queriam botar as mulher com burro pro alto aí, ó. Nudez aí esportiva. Eles falam, né? Nudez esportiva, pô. Aí, não vale a pena acertar no corpo, não. Ele não morre, de qualquer forma. Aí, o que acontece? Tem que dar 2 no corpo pra ele morrer, ó. Aí é foda. Tem que acertar na cachola, mano. Pra morrer com um só. Eu quero matar esse cachorro, porque o que acontece? Eu quero explorar aqui, velho. Eu não tô conseguindo explorar ali, porque os cachorros tão foda. Ó, o que eu tô falando pra vocês que vai acontecer em qualquer momento é o seguinte. A Twitch vai botar propaganda até pra quem não é afiliado. Uma hora dessa ela vai botar isso. Porque vocês estão aproveitando a minha live aí que eu botei... Não tem propaganda, eu não habilitei. É a parceria. Se você não aceita a parceria, eles não botam propaganda. Se você aceitar o afiliado lá, você aceitar, não interessa se você bota ou não. É, a partir do momento que você aceita, aceita os termos lá, eles botam automático a propaganda, no começo da live. Você só tem o direito de colocar propaganda, você só tem o direito de controlar as propagandas que vão durante a sua live. As propagandas no início da live é a Twitch que coloca. E detalhe, se você for afiliado e não for parceiro, essas propagandas de início, você não ganha dinheiro com elas. Você só ganha dinheiro com essas propagandas de início, uma parcela de dinheiro com essas propagandas do início,
Se você for parceiro, se você for afiliado, você não ganha. Se você for afiliado, você não ganha. Se eu não me engano, é isso. Posso estar errado, mas eu li rápido lá o bagulho. Você tem que ser parceiro pra ganhar revenue dessa porra. Então, o que acontece? Vai chegar um momento que a Twitch vai chegar e vai falar assim, mano, o cara tá usando minha plataforma, tá usando meus servidores aqui. Foda-se ele, velho. Não tem afiliado, tem, não tem, foda-se. Eu vou botar propaganda no começo da sua live de qualquer forma. E eles podem ser até mais filha da puta. O que, que eles podem fazer? Eles podem pegar e botar propaganda maior nos caras pequenos que é afiliado. Que não é afiliado, tá ligado? Tipo assim, esse cara não aceitou afiliado, velho. Então, eu vou botar propaganda de sempre aqui de um minuto pra ele. Vou arrombar esse cara aí. Pra fazer o quê? Pra forçar o cara a pegar o afiliado e liberar tudo pra ela. É, a Twitch, meu amigo, é uma empresa, tem que ter lucro. E não só lucro real, eles querem o lucro que eles... É o lucro que eles querem, o número... Às vezes os caras botaram 1 bilhão lá pros streamers lá e arrecadaram 5. Às vezes o cara quer arrecadar 10 bilhões por ano, velho. Por isso que eles falam, não teve lucro. Eles nunca vão falar que tá tendo lucro, velho, sabe por quê? Porque eles têm streamer grande que negocia contrato com eles, velho. Então, se o streamer grande vai negociar contrato com eles, ele tem a informação que os caras falaram assim, ó, eles tiveram 10 bilhões de lucro, aí o cara vai usar isso aí a favor dele. Porra, vocês falaram que deram 1 bilhão pros streamers, tiveram sei quantos bilhões de lucro e você não pode me dar um aumento aqui no meu contrato? Tá ligado? Eles vão fazer isso. Caralho, me fudi. Nada disso, Renate. A live no YouTube rola comercial dentro delas agora também. É, não vai ter jeito não, cara. A gente tá usando a plataforma dos caras. Então, uma hora ou outra, os caras vão explodir, velho. Aí, o que tem que acontecer? Tem que a galera sair da bolha da Twitch, velho. Entender que existem outras plataformas. O foda também é que as outras plataformas vêm aqui e não fede, não cheira. Não consegue fazer nem cócega, né? Não faz nem o básico que elas têm que fazer. Que é ter uma... Se a plataforma é pequena, ela tem que administrar muito bem, velho. Aí os caras faz merda igual a Twitch. É igual a The Live lá. É, a The Live começou bem, pá e tal. Aí tava chamando o stream menor, pá, Trovo... Aí eles, daqui a pouco eles querem fazer igual a Twitch. Quer contratar streamer grande, grandão, pra ficar dando uma cacetada de dinheiro. Vagabunda mostrando o cu na tela. Ah, ou seja, você vem como uma opção pra fazer diferente, você faz a mesma coisa. Aí a outra que já tá fazendo esse mesmo sistema há mais tempo vai ter prioridade pra os caras escolher. Ué, mané, mas... A mulher, ela decide o que ela faz com o corpo dela, né? Exato. Você é um homem branco hétero que exato, vai... Exato. Fala, Rússia. Decidir o que ela vai poder fazer, pô. Ou não, tô mentindo. Não, ela tá certa, mas eu tenho o meu direito humano de achar uma merda e criticar, velho. Brincadeira, pô. Deixar as minas ganhar dinheiro, pô. Adblock pro Twitch funciona? Tem um adblock que funciona sim. O Elvis usa. Porra, o YouTube pra você também tá uma merda ultimamente. Tá cara, travando pra caralho, velho. Muito lento, mano. Você não consegue nem aumentar, diminuir o volume na barrinha do YouTube. Tá um lixo. Você mexe, às vezes você mexe o mouse não aparece. Mano. Eu não vou pagar premium no YouTube, aquele lixo. Eu peguei o tipo um mêsinho de graça. Não, eu botei o adblock, eu tenho 2 adblock lá, eu não assisto propaganda nenhuma, Rodolfo. Você viu, assistimos o Yoku Show inteiro, pô, não tem propaganda. Eu também não tenho propaganda aqui. Eu não vou pagar prêmio do YouTube nunca. Pra quê? Pra assistir um 720p que parece 480p. Ah, pro inferno, mano. Eu só pago se for conteúdo full 4K. Se for tudo tourado, 4K, FPS até o cu cair fazer bico... Aí eu pago. Mas tem que ser justo. Pô, que nem nego pagando. Pô, pra você ter um 4K no Netflix hoje em dia, você paga quase R$60, velho.
Mano, quase R$ 60, vai tomar no cu. É uma assinatura de uma bosta de um serviço que quase não tem filme. Mas os caras estão viajando hoje em dia, mano. Dá mais não. Os caras hoje em dia viajam, mano. É, eles acham que dinheiro dá em árvore. É, não, né? Eles acham que eles estão lidando com. Que tá achando que aqui é Noruega, caralho? País desenvolvido, primeiro mundo, que exporta lixo pra reciclar. Que é Brasil, porra. Opa, fragmento de pano. O cara pensa, pô, vou juntar pra comprar meu gás ou vou assistir, pagar um mês na Netflix pra assistir dois filmes, R$ 60 quase. Vai tomar no cu, né, velho? O cara não pensa, não. O cara tem que lembrar que a gente, né, um amor é mais caro, então tudo ia ficar mais caro, pô. Lembra desde quando eu assinei lá o HBO Max, que a gente divide a assinatura lá, lembra? Mano, eu pago, tipo, aumentou uma vez. Acho que é 13, agora é 13,75. Assisto tudo que tem lá, mano. Porra, 10 a R$ 15. Show de bola. Eu acho que o preço máximo de R$ 20 estava bom demais, velho, os caras. Tava ótimo. 20 conto e E só. dividindo quanto ainda? Ai, não consegui encontrar nada aqui, mano. É, os pais com IDH bonobo fica difícil, né? Quem vai pagar? Que é isso? Tem outro cara aqui? Eita porra, o Fábio Giga. Caralho, velho, me fudi. Apareceu o Fábio Giga. 140 quilos achando que não vai morrer cedo, com um coração do tamanho de uma melancia. Dá pra cortar até a pinça do cara, velho. E ele bate com a chibata mesmo, velho. Cortar a beluga do cara? Caralho, olha esse dano, maluco. Ah, vai tomar no cu. Ranquei a cabeça do cara, velho. Esse jogo é muito ladrão, maluco. Ladrão, filha da puta. Se eu juntar as peças do corpo dele, mano, agora eu fiquei na dúvida, hein? Eu já tenho a pele, uma perna, um braço. Tem que pegar um braço. Então o que que eu tenho que fazer? Eu já arranquei um braço. Mas eu tenho que arrancar de qualquer forma. Tem que arrancar o braço que tem um cutelo. Porque ele arranca os meus braços com essa merda. Então tem que arrancar logo. Aí eu tenho que dar dois ataques, um em cada braço. Um ataque em cada braço. E depois tem que pegar uma perna. É, eu tenho uma perna aqui, ó. Perna aqui, ó. Uma perna. Eu não sei, eu tô só testando aqui, de repente, né? Já que o boneco pega as pernas dos. Não vou falar os membros, porque fica meio nervoso, meio complicado. Pega a perna e os braços do cara. Aí eu vou ver se eu consigo montar o Lego. O Lego. Fala, Elvis. É, Elvis. Não, mas teve uma vez que ele não bateu, não, velho. Teve uma vez que ele não bateu, não. Eu torei a cabeça dele. Eu já matei um já. Torei a cabeça dele, não. O bicho não coisa, não.
passar por aqui, ó. Porque aqui os cachorros não vêm. Matou a bexiga já? Só matei um, velho. Tem dois, né? Tem mais de dois, eu acho. Opa, peguei um livro doido aqui, hein? Aqui. Fundamentos da alquimia. Efeitos de curas alquímicas de diferentes substâncias estão listadas. Aqui. Vermelho, substância corrosiva. Tati, é com cuidado. Preto, hormônio do crescimento. Aí, GH. Os caras estão tomando isso aí direto, mano. Causa crescimento incontrolável em tecido vivo. Tá com cautela aí. Crescimento incontrolável em tecido vivo. Os caras vão botar na chibata, mano, pra ficar como? Azul, propriedade curativa para os tecidos musculares. Aí, pré-treino. Brincadeira. Amarelo, substância rica em proteína. Pós-treino. Aí. Vendo aí, pô? Vocês não sabem? Receita para alquimia básica. Preto mais óleo. É, eu ia fazer uma piada aqui, mas não pode, senão a Twitch vai banir meu canal, hein? É igual altamente inflamável. E Azul brincadeira, mais brincadeira. amarelo. Sentidos aguçados. Azul mais amarelo, sentidos aguçados. Vermelho mais amarelo. Aumento de adrenalina. Azul mais vermelho. Efeito venenoso azul. Qual quer dizer? Efeito venenoso. Azul mais roxo, antídoto para veneno. Ah, legal. Agora o foda é o seguinte, essas coisas, essas combinação, você só aprende se você realmente pegar o livro e ler. Porque aí já aparece a opção lá para você fazer as combinações. Ou seja, se eu morrer aqui, o que que vai acontecer? Ele vai perder o livro e não vai saber porra nenhuma. Saco de fome. É, cadê aqui? Ficando apavorado. Aqui tem um inimigo. Nem sei se eu tô subindo, se eu tô voltando, se eu tô descendo. Opa, filha da puta aqui. Bora, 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 bora. Quero lipocar. Ó, tem que ser um na. Tem que ser no braço pra ele não bater com o bagulhete. Pronto. Deu uma. Aí vai dar no outro braço agora. Outro braço. Aí vou dar uma na perna. Agora vou dar uma na cabeça. Caralho, fiquei com um de HP, mano. É, que isso, cara? Você bateu duas vezes, maluco. Ah, não é possível. Caralho, como é que pode ser ladrão assim, cara? Porra. Vai tomar no cu, não vou lá não, velho. Quando tiver mais nervoso, eu volto lá. Tem que fazer comida aqui de novo. Ah, dá pra craftar isso aqui ainda. Pinha e graveto.
cachorro também não vale a pena matar, que o corpo fica no chão, depois eu saio e volto, some tudo. Eu não consigo fazer a batalha com os dois cachorros na mesma hora ali. Você não pode ver o fundo do poço. Se você tivesse que julgar, diria que o fosso parece abrir um pouco devido aos ecos distantes. Aí é foda. Se eu cair aqui. Ah, mas já salvei ali, né? Eu vou só testar. Descer aqui. Vixe, tomei no cu. Quebrei as duas pernas, explodido. É? É? Vou voltar lá, ainda bem que já salva dali mesmo. É, o tempo era pra esfriar, né? Que falaram que ia chover, né? Não, vai chover, não sei o quê. Chuva e merda é a mesma coisa. Faz o craft aí de novo. Ah, escuridão da porra. Pilha de cadáveres, procurar. Procurar. Oxe, o que aconteceu ali? Mago decapitado. Quem perturba meu sono? Você não pode ver que eu não recuperei todo o meu corpo ainda? Sou insolente tolo. Eu preciso de mais sangue fresco para o ritual. Oxe. Eita, que barulho alto da porra, maluco. Vai explodir meu ouvido mesmo, filha da puta. Deixa eu ver a altura dessa merda aqui, mano. Caralho, é pra explodir, mano. Achei um pouco o som do jogo, mano. Esse jogo aqui é muito doido. Pronto, agora tá melhor, velho. Só que eu vou baixar pra galera aqui agora. Acho que agora tá melhor. Pressão mil, tem um capetão lá atrás lá, velho. Será que dá pra conversar com ele, mano? Tem um cabronco ali nervoso, mano. Será que eu vou lá e tento batalhar com ele de novo? Se eu acertar 3 ataques consecutivos, de repente eu explodo ele. Não explodo, não?
Sangue fresco ritual. Caralho, 700 e pancada ali, bateu de crítico, hein, maluco. É, se eu bati tudo isso aí, mano, só se eu desse uns 3 críticos seguidos, velho. Aí, de repente, eu pocava ele, mas... Se eu der um crítico desse bagulho ali no rancor, não matou o bicho? Foi 3 ataques e um crítico? 3 ataques comum e um crítico? Então nem adianta ficar olhando esse bicho, não. Deixa ele quieto lá. Deixa ele quieto lá que ele tá nervoso. Como que come uma perna humana? Sei lá, velho. Bem, agora o boneco vai só até aqui, né? Cada personagem tem um negócio específico, né? Um objetivo específico, né? Tocha. Acho que explosivo. Vou usar essa tocha logo, daqui a pouco eu vou morrer mesmo. O jogo só me mata. Ei! Prisioneiro enlouquecido. Ah, isso aí se fudeu, hein, mano. Vou dar logo na cabeça logo. A gente tá lutando mesmo sem cabeça, mano. Que engraçado. Ô, amigo aí, ó. Ai, não tem. Vou deixar ele. Dá pra salvar aqui, ó. Rasgar o cobertor. Fragmento de pano. É. Aquilo ali é o que mesmo? É. Eu esqueci aquela merda, o que que era, velho. É infecção. O que tira infecção mesmo? Que era erva vermelha, não era não? Erva verde? Ah, eu tinha uma erva verde, aí eu peguei e usei, né? Por isso que eu aprendi que era a infecção que ela tirava. Erva verde. Ah, eu tenho a garrafa de uísque, ó. Agora eu posso usar a magia lá. Mas eu vou salvar antes aqui, velho. É, lá tá pedindo cara, né? É, tá pedindo cara lá. Pedindo coroa. Vou usar cara aqui. Puta que pariu. E que isso? Pô, aí é foda, velho. Um Fábio Giga pra te explodir. Não, não posso. Não posso ficar feliz em nenhum momento, velho.
Caralho, sou foda ou não sou, mané? Fala aí. Ah, velho, já tem outro capetinho aqui, mano. Usa necromancia aí. Caralho, é cara e coroa ainda, mano. Cara, vai dar cara. Porra. Deu nome ao seu novo carniçal. É... Fala aí um nome maneiro aí, velho. É o quê? Elvis. Não, Elvis é... Não, pô, faz uma... Bota uma homenagem ao menino Adilson. Adilson faleceu, é mesmo, virou um zumbi, mano. Virou zumbi, pô. A carinha do bonequinho, igualzinho ele. É. É, deixa eu botar um nome aqui, mas tem que ser um nome maneiro, velho. Bota aí, Adilson. Bota aí, rouba cobres, brincadeira. Porra. Rouba cobres é foda. Vai invocar o amigo aí. Rouba cobres é foda. Pô, velho. Caralho. Acho... Eu demoro mais pra botar o nome dos bonecos do que pra fazer eles, mano. Que o nome é a alma do cara, velho. Tá ligado? Ele tá parecendo um asiático, né, velho? O nome dele vai ser... Eu não vou falar não, fica meio complicado, mas... Ele é chinês, mano. Esse nome aí é foda. É, amigo, chinês, pô. Esse Li aí tá foda. Descaradamente ele coça a região da virilha aí, ó. Tá vendo aí? Agora que tava bom de eu pegar as armas lá dos caras e botar nele, né, velho? Mas eu não tenho arma nenhuma. Pior que não aparece nenhuma arma pra usar nele, velho. Ah. Nenhuma. Também não tem. Tem nem roupa pra botar no bicho, velho. Ele não equipa nada? Não vou não, Hell Knight. Confia, pô. Tinha que ser com B. E a pronúncia fica P em chinês. Ninguém sabe falar chinês aqui, cara. Caralho, tem que dar comida até pro bicho, mas provavelmente ele come carne podre, não come não, velho. Bem provável, né? É, igual chinês. Ê, brincadeira, rapaz. Ué. Ô, tá errado. Covid tá aí em resposta disso, pô. Brincadeira. Caralho, tô fudido aqui, mano.
Ah, o sussurro curativo serve por dois, mané. Não, você escolhe um só. É, serve por dois, mano. Caralho, magia boa, mano. Cura todo mundo. Você não escolhe o ataque dele, não. Ele bate normal, velho. É, o bicho tá morto da sangra, mano. Caralho, se não matar todo mundo, o bagulho não. Não para não, maluco. Ah, lá é o bonequinho com a tanguinha. Tochado. É isso porque tá com censura, hein? Tochada no botão. Na tanga. Ele tá sangrando, mano. Ei, fragmento de pano nele ou em mim? Não vou nem salvar, mano. Vou nem salvar, porque o que acontece? É, de repente eu consigo fazer o bagulho mais de boa e não perco tanto HP. Fala, Renato. Fala, Igor. É, velho, pelo menos acho que essa sopa ela recupera muito mais do que eu achava que recuperava, velho. Porque teve uma hora que eu tava com 40 e pouco de fome, ela deixou com um só de fome, que é o mínimo, né? Agora eu tava com 57 de fome, ela foi pra um de novo. Ou seja, ela recupera muito, velho. Pode ser que ela recupere uma coisa inteira, velho. Ah, tem um braço aqui e uma perna. Será que se eu entregar carne podre pra ele, será que é isso? Só pra testar aqui, velho. Caralho, o bicho ficou com intoxicação, velho. O bicho é um zumbi, deu carne podre pra ele e ele ficou com intoxicação. Vou nem salvar, mano. Já comi um potão de salada de fruta aqui já pra dar um grau. Salada de fruta é muito bom, velho. Queria estar tá podendo comprar mais fruta diferente para pôr na salada. É. O que eu uso é mais barato, que é. Mamão, banana, É, eu uso só maçã. maçã, banana e uva passa, que é uma cartelinha lá, R$ 8, dá pra fazer umas 4, 5 Peço minha mãe coisas. fazer aqui, ela faz banana, mamão. Agora tá colocando maçã, mas maçã tá caro pra caralho. E manga também. E ela espremeu uma laranja. Espremeu uma laranja. Ficando no suco. Queria tá podendo comprar mais umas frutas diferentes. Botar um morango também, às vezes. É. Tá caro pra porra, mano. As frutas tá muito caro. Falei, né? Outro dia eu fui comprar lá. Foi 6 maçãs, 7 maçãs, R$ 10, mano. É, fui comprei 2 kg de Foda. banana, deu mais de 12, R$ 13. Nossa senhora, tem um bagulho ali, ó. Mal deu uma dúzia, né? É. Tem um bicho ali, mas se eu pegar a chave eu consigo salvar ele. Quer dizer, eu achando que ele precisa ser salvo, né? Puta que pariu, uma flecha me acertou, mano. Quem que tá aqui? Ah, tem um guarda com flecha, mané. Cara, a gente vai morrer nós dois aqui, mano. Morrer nós dois.
Aqui eu já morri. Mas o que acontece? Eu vou fazer o seguinte: como vai salvar dali, já salvou dali, né? Vai ter o bicho já aqui, mano. O que que eu vou fazer? Já vou até sair aqui logo, voltar que já tá salvo. Fala, Cronos. Já tá salvo, né? Salvado. Caralho, apertei o botão errado, mano. Eu queria saber por que que o jogo tava com... Do nada caiu pra 20 FPS, velho. Um jogo de gráfico de Super Nintendo, Super mano. Nintendo, é. É. Agora voltou ao normal. Tá bugadinha. É foda mesmo, hein? Salvou não, né? Mas de boa ali é pertinho, pô. É bom que até eu faço a parada sem tomar muito dano daquele zumbi lá, mano. Bato logo no corpo dele mesmo. Duas pancadas no corpo, acho que eu poco ele. É que eu já sei. Aqui, ó. Ah, velho, é foda. Tem aqui cachaça. É, mas eu tô fudido aqui, velho. Posso pegar aqui, rasgar o cobertor. Usar o fragmento de pano. Mas eu vou morrer porque eu tô fudido. HP arrombado. É, eu posso fazer a parada aqui, ó. Usar a magia. 30. Aí eu pego, vou no corpo do bicho aqui rapidão antes do bicho aparecer. Cromancia, cara. Massa. O nome dele é chinês mesmo, né? Kushai Shang. Parece não se lembrar de sua vida passada e parece estar confuso sobre a vida. Ah, tentei aqui sair. Tô gostando do jogo sim, pô. O jogo é maneiro. 11 tomate. É, eu nem faz tempo que eu não compro tomate nem tomate, pimentão, cebola, nada pra fazer salada, tá ligado? Eu comi, eu comprava bastante. Aí agora eu tô comendo mais fruta. Aí depois eu vou enjoar um pouco de fruta e eu vou voltar a comer mais salada, tá ligado? Mas a base são os grãos fermentados que eu uso e ovos. A base não muda. Só muda o que eu compro diferente. Tá sempre ingerindo ovos. Brincadeira.
Bem, da outra vez lá, o que aconteceu? Se eu dormir ali, apareceu o carcereiro, né? É. Eu vou voltar naquele lugar que tem um carcereiro lá. Aí o jogo ficou 29 FPS de novo, ó. 27, parece que o jogo trava, velho. Doideira. Fala, Ghost. Aí, do nada, velho, tá ligado? Jogo com gráfico de Super Nintendo, mano. Porra é essa, velho? Do nada, troço doido da porra, velho. Aí eu faço um alt tab e volto aqui e o jogo fica normal. Coisa de maluco do caralho. É, não vou salvar, mano, porque o bicho tá sangrando, mano. Tudo ruim de novo. Ó, o bicho saiu daqui, ó. Ah, que troço doido, mané. Aí, ó. Do nada o jogo começa a pegar, ficar com. Ah, 18 FPS, mané. Ó, troço doido. Dá pra entender, não. É foda. Eu dou um alt tab e volta normal. Quer dizer, não voltou mais. Estranho, vou jogar um pouco porque eu tô no meio da live, né, velho? Ficar mexendo nisso é foda. Olha lá, é a área, velho. A área é meio bugada, às vezes buga e fica nessa merda aí. Comprar desodorante, mano. Tô olhando aqui, desodorante. Desodorante tá muito caro, tomando cu. É, vou comprar aqui na internet, tá R$10,99. Na farmácia aqui perto de casa tá R$ 16 o mesmo. Aí depois nego quer que você fortaleça o comércio local. É, padrão. O Fala, comércio Fela. local tá querendo me extorquir? Pô, o bagulho na internet é R$ 11. Aqui tá quase 17, mano. Aí é foda. Se fosse uma diferença de R$ 2 no máximo. Show. É. Complica a vida, né? Comprar dois. Resta apenas. Ah, Aí dá pra apenas um. sacrificar o cara. Mas a menina não sacrifica, não. Ah, aqui é. Sacrificar a garota. A garota é pequena, pô. Ela não vai bater nos bichos, vai? Pra qual deus? Qual é o deus da necromancia, mano? Se não tivesse com a censura, ia aparecer uma coisa que doideira, né, velho? Vou voltar lá no. Como não salvei, velho?
Olha lá. Agora eu posso botar um ponto aqui, ó. Porque aumentou lá o bagulhete. Eu tinha que explodir a bichinha mesmo. Tá vendo aqui, ó? Aquela bolebinha ali do coisa ali, agora. Quando eu tiver o negócio de alma, aí eu faço aqui. Agora o jogo vai deixar botar um bagulhetezinho na. No coisa. Agora seria bom se eu conseguisse. Ferido infectado. Ih, rapaz, o jogo me matou mesmo. Você está se sentindo tonto. É, vou ter que. Caiu. Vou ter que fazer lá o bagulho de novo. O meu boneco tá muito fodido, mano. Eu não consigo ficar 5 segundos com o HP cheio, mano. Não tem comida quase nenhuma. Eu vou, daqui a pouco eu vou fechar esse jogo e vou abrir de novo, mano. Jogar um jogo com gráfico de Playmobil e caindo a 30 FPS é porque o bagulho tá estranho, velho. Pô, nem o Sunken Land ontem tava assim, hein? É. Sunken Land tava rodando massa, né? Aqui pelo menos. Agora não vale argumentar que eu tenho a 4090. Ah, beleza. Isso aí você descredibiliza eu. É, eu vou morrer de qualquer forma, porque meu boneco tá com infecção, velho. E eu não tenho como tratar. Eu não tenho como tratar, tá ligado? Já voltei. Ah. Ah, vou botar nome nenhum não, daqui a pouco eu morro mesmo. Tabaco bem massa. E o estranho, velho, é que tipo. Caralho, é o tamanho do filho da puta, mano. Vou fechar o jogo. Se eu morrer aqui agora, eu fecho o jogo e abro de novo, velho. Pô, 20 e pouco FPS, o jogo tá de brincadeira comigo, velho. 12 moedas de prata, 5 fósforos, cogumelo seco, erva azul, erva vermelha. Acho que azul. Fragmento de pano. Ah, fragmento de pano eu posso curar o. Ah, ele não tá com sangue não, beleza, beleza. Fala, meia. É o chinês jogando Mahjong na memória? É, pior que eu olhei lá, tá tudo normal, velho. Olhei lá, tá tudo normal.
É, não sei não. O jogo tá estranhão. Se eu tivesse jogando pirata, não dava assim, velho. Quem tá dando spoiler aí? Não vi, não. Doente de fome. Agora eu tenho negócio de comida lá. Cadê? É, o bagulho recupera pra caceta. Será que tivesse uma pá, dava pra... Tivesse uma pá e pegava o bicho ali pra reviver, mano? Ó, dá pra usar. É, cara... Vou botar esqueleto mesmo. É, não tem nada aqui, ó. Dá pra usar um manto. Imagem do coisa aí é o galo, pô. É o galo Seagull. Pede sim, Zildo. Pede tudo, pô. Esse jogo aqui não te dá nada, velho. Só te dá... É... Raiva. O boneco vai morrer daqui a pouco, porque eu tô com infecção. Mas pelo menos já sei que tem um... Tem um bicho aqui, né? É, tem uma caveira. Posso vir aqui direto agora, pegar essa caveira, sem precisar fazer a batalha com esse carniçal filha da puta aí. Lixão do caralho. Já vou dar já aqui, ó. Aí, ó.
É, só consigo bater no tentáculo só. Caralho, caveira dá cento e pouco de dano, maluco. Olha lá. Não dá pra bater na cabeça, não. O jogo não deixa. O jogo é tão safado, velho, que ele sabe que se eu acertar no crânio do bicho, vai matar ele de primeira, velho. Aí o jogo pega e fala assim, não, vou foder esse cara, velho. Não deixa ele se acertar onde você quer, velho. Rapaz, mas que jogo filha da puta, o cara... Na moral mesmo, velho. O cara que fez esse jogo, velho. Tem que tomar no cu 3 vezes ao dia, velho. Filha da puta, desgraçado, mano. Olha lá, travou aqui, não acerta nada. Ah, velho, não é possível isso, velho. Ah, porra, meu mouse tá em cima do bagulho. Como é que meu mouse ficou ali, velho? Caralho, vai tomar no cu, jogo. Tô no controle, esquece o mouse, mané. Filha da puta. Porra, desativa esse mouse, cara. Tô no controle, filha da puta. Tá me confundindo, porra. Caralho, vai falhar quantas vezes, maluco? É, vou morrer feião, mano. Carne sal deve comer carne crua, provavelmente, né, velho? Mas dá pra fazer comida, não dá, não, velho? Dá pra fazer outra sopa de cogumelo. Ué, eu tinha repolho, velho. Estranho, eu tinha repolho, velho. Tenho certeza que eu tinha repolho. Tava aqui no final, aqui, ó. Ah, é repolho podre. Ah, que nada, pô. Pode usar, pô. Repolho podre não dá nada não, pô. Vai ficar só um pouquinho ácido só, pô. Os itens vão estragando no inventário? Pô, que legal, hein? Que legal. Aí você pega o item, mas não tem como fazer receita e você se fode, velho. Porra, que bom pra caralho essa porra aí, mano. Vou deixar o bicho lá com mais coisa. Mas daqui a pouco eu vou morrer também, velho.
Fala, Rafa. Fala, Sasuke. Jogo é de quê? É de jogar, pô. Controle ou mouse. É diabólico, velho. O jogo tem estupro, assassinato, sacrifício. Tem de tudo nessa porra aqui, velho. Parece até o Brasil. Fraco de fome. Vou botar. Eu tenho sopa de cogumelo. Posso dar sopa de cogumelo pra ele. E eu como uma também. Quando eu morrer, eu não vou fazer o bagulho de pegar esse carne e sal aqui não, velho. Eu vou pegar o esqueleto, que o esqueleto não tem fome, mano. Aproveito e fecho o jogo, abre de novo, porque, porra, jogar um jogo com gráfico de Playmobil a 20 FPS? Tá gangrenado o bagulho, velho. É, provavelmente eu vou morrer pra esse bicho aqui na frente aqui, velho. Dá pra enxergar porra nenhuma, velho. Por fora, Russo. 4090 é outro nível, né, velho? Da realidade. Não, mas o jogo ele tava rodando perfeito, velho. Ontem, né? Joguei de boa. Olha lá, o cara tá bem ali, ó. Apenas pare aí. Você está são. Eu entendo. Será que é isso mesmo que eu esqueci de falar? Mesmo que eu pareça cansado e ferido, ainda posso aguentar um golpe mortal ou dois. Portanto, não tenho ideias. Ah, ele pegou o cara como refém, né? Tá. Será que é isso mesmo que eu tô entendendo? Mantenha. Não, não, o que você está fazendo aqui?
O que aconteceu aqui embaixo? As masmorras estão além de profanas neste ponto. Você conhece esse lugar? Esse lugar é usado como prisões pelo reino de Rondon. Todo mundo conhece essas masmorras por aqui. Elas são bastante notórias, na verdade. Todos os tipos de boatos são trocados na escuridão. Show. Trocado na escuridão da noite. Os rumores falam de horrores inimagináveis. Quem diria que não eram apenas rumores incômodos? Eu mergulhei aqui junto com meus camaradas. Temos uma missão a cumprir. O destino, no entanto, quis que cada um de nós se perdesse. Temo pelo pior. Ainda não ouvimos falar dos outros. É muito tarde. Sim, talvez. Devemos priorizar a sobrevivência, então. Eu realmente não sei. Não é como este lugar perverso nos deixar escapar também. Se não pudermos sair por causa da espessura anormal da névoa... Anormal névoa? Caralho, da espessura anormal névoa, caralho. Só temos uma direção a seguir. Abaixo. Você realmente me ajudou a se livrar daquele maldito torturador. Deixe-me recompensar sua bravura. 40 moedas de prata. Você é aquele que matou Trotur. O mundo realmente é um lugar melhor depois que ele se foi. Você conhecia ele? Sim, eu conheci um pouco. Ele é um dos altos oficiais dessas masmorras, acredite ou não. Ele tinha aquela forma desfigurada. É muito onde, cara, eu acabei de comer o bagulho, mano. Acabei, mano. Acabei. Não tem 5 minutos que eu comi a parada, mano. Dá não, vou conseguir jogar esse jogo nesse nessa dificuldade não, mano. Tá foda. Ele tinha aquela forma desfigurada muito antes de vir pra cá, mas esse lugar certamente teve um efeito de decadência em sua aparência e estado mental. Note que tentou fazer o que queria comigo também, até que você se intrometeu em seus planos. Procurar, cara. Eu posso botar um escudo em alguém aqui, ó. Vou botar o escudo na caveira porque ela é mais nervosa. Então, ó, lembrando, a mesa é cara e os dois caixotes ali é coroa. Aí eu pego uma arma e um escudo. Ih, vou morrer. Olha o tamanho da criança, maluco. É, eu vou testar aqui a parada. Eu já sei que eu vou morrer, mas tô de boa, velho. Tô de boa. Que aí eu pego essa caveira rápido. Spoiler do jogo todo. Pô, você quer estragar o sistema, mano? Pô, aí é foda, hein? O nome do cara é Shakespeare de Ferro. É, não acertei um golpe nele, mano. Mas de boa, já esperava que eu fosse morrer mesmo. Já tava ligado já. Agora deixa eu voltar ali rapidão.
Ó, no. No. Aquela menininha que eu resgatei, ela tá com. Ela tá na tela de abertura. Não vou matar ela mais, não, mano. Vou testar aqui, vou deixar ela viva, mano. Ah, é, esqueci que eu ia fechar o jogo, é bem lembrado mesmo. Fechar o jogo pra ver se ele para de. Pô, o jogo com gráfico de. De Super Nintendo com bagulho explodindo o FPS assim, velho. Tomar no cu, velho. Parasita? Ah, tá. Ah, porque o jogo não explica, né, velho? Eu não sei como é que tira parasita, velho. Vou comer a erva vermelha só pra ver, velho. Ó, erva vermelha recupera HP. Erva azul faz o quê? Recupera HP também. É. Deixa eu ver. Eu não tenho nada que tira parasita, mano. Ah, tá aqui, ó. Um frasco cheio de veneno. Leve que supostamente mata. Ah, legal, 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 legal. É, mas eu fiquei com um bagulho meio nervoso ali, ó. Tem um livro que explica, né? Ah, velho, que legal, mano. Tomei a flechada ali e fiquei sangrando. Esqueci a merda do bagulho, velho. Basta ler. Mas não tem um livro, pô. Não tem um livro. Se pra você saber as coisas, o livro, você tem que ter o livro, pô. Eu já li todos esses livros, já li, pô. Eu tô falando não que aquilo ali é a descrição do bagulho. Eu tô falando assim. Eu gostaria que, por exemplo, ó, eu quero saber exatamente qual é aquilo ali. Aquilo ali provavelmente é veneno, né? Mas eu queria poder botar o ícone em cima desse negócio aqui. Será que ele deixa? Não deixa, tá vendo? Ó? Eu queria botar o mouse em cima da parada. E ele falar qual é o debuff que eu tô, entendeu? Era isso que eu queria entender. Agora eu sei que aquela merda é coisa e tal. Não vou pegar aquele carniçal lá não, mano. Passar direto lá.
acho. Não era pra cá que tinha o... O Caveira? Ou o Caveira era tipo... Foi aleatório. Ah, legal, velho. Que salvou mesmo de boa. Tranquilão, ó. Parecia que alguém estava olhando enquanto você dormia. Não parece mais seguro. Putz. Maluco, eu tenho pena, velho, de quem tá nesse local que eu tô escutando as coisas, velho. Porque tem alguém, mano, que tem uma igreja que tem alguém cantando dentro da igreja, velho. E daqui eu tô ouvindo, mano. E o lugar é distante, viu? Quem tá perto dessa igreja, mano, que eu não consigo entender, velho. Na moral mesmo, velho. Por que que os caras botam o som tão alto, velho? É que tem a caveira, né? Por que que os caras botam o som tão alto, velho? Você só precisa de som, mano, na altura, o suficiente pra você ouvir com a galera que tá dentro da igreja. Só isso, mano. Os caras querem botar o bagulho pra todo mundo ouvir, mano. Porra, tem que ser muito imbecil, mano. Na moral mesmo, mano. O que que você quer? É boa, cara. Comida agora é só amanhã. Aí, tem um restinho da comida do seu irmão. Come aí, come aí. É cara, pô. Ah, vai tomar no cu. Nunca falhou essa porra, velho. Nunca falhou, mano. Nunca falhou, mano. Puta que pariu. Ainda bem que tá salvo. Não vou nem lutar, mano. Eu vou correr. E vou sair do jogo e entrar de novo. Ah, Léo. Interagir com a fogueira? Dá pra interagir a fogueira aqui? Ah, dá pra grelhar a carne. O sol da fogueira te acalma. É, acalma, mas não faz porra nenhuma. Só conversinha fiada. É, dá pra grelhar a carne, não muda muita coisa não. De fome, vou tentar deixar a fome mais baixa, eu como uma vez só. Voltei. Olha aí. Usar necromancia. Bem, da última vez falhou, né? Vou botar coroa agora. Caralho, velho, acabei de me ver aqui na minha do Instagram aqui, a postagem falando
uma página falando que o Tecnosh falou pra galera dele que ele identificaram que ele tá com um tumor na cabeça, né, mano? Que merda, hein? É, mas parece que é um tumor benigno, né? Mas ainda parece que não tem como operar uma parada assim. Pesado. Se é benigno e não tem como operar, deu no mesmo. É. Não, mas quando é benigno, eu acho que trata mais fácil, né? Menos agressivo, essas coisas. Doideira, né? É, a vida é assim, mano. Infelizmente é uma merda em algumas coisas. Você tá tranquilão, do nada... Isso. Agora tem que voltar aqui para pegar a arma do bicho. Eu gosto do Tecnosh, tanto que eu assisto os videozinhos dele das gameplay boa até hoje, mano. Um dos poucos que manteve as lives dele sempre daquele jeito lá. Eu não assisto nada dele, mas não... Pelo menos ele joga, né? É, não fica mostrando o rabo, disso. Né? Até porque ninguém ia querer ver, né? É, eu sempre gostei, porque, mano, na live dele... Mas ele o negócio do coisa lá tem alguma explicação, velho? Do quê? O porquê do tumor? Como que isso aparece? Não sei, eu só vi a notícia só, mano. Bem, como eu já li isso aqui tudo, não vou ficar lendo de novo não, hein? Bem, aqui era o quê? Aqui era coroa, é cara a cara lá em cima. Agora eu entrei no Instagram dele pra ver se ele tinha gravado algo. Tem um vídeo dele falando. Ele fez a ressonância. Diz que ele tem uma esclerose múltipla. Ah, que merda. E essa porra, acho que é... É, como é que se diz? Vai piorando, né? Que agora é coroa, eu acho. Não, o negócio que eu tô tentando fazer aqui. Protetores de perna. Coroa também, ó. Coroa. Aí. E aqui. Pô, deu tudo certo agora. Tô até com medo do jogo, maluco. Rapaz, tô até com medo agora, hein. Deu tudo certo, maluco. Vou até salvar lá. Será que dá pra salvar, mano? Segura o shift. É, você falou, né?
Deixa eu ir pegar meu bagulhete ali pra comer, mano. Que hoje eu comi pouco pra caramba. Vou ali, peraí, só um minuto. Voltei, tá me ouvindo aí? Tá. Fala, Murilo. Pegar o bagulho pra comer ali, porra. Foda, né? Esse bagulho de esclerose é foda, né, mano? Caralho. Cara, os caras associam muito a alimentação com vários tipos de câncer. Só que essa porra é uma roleta russa do caralho, velho. O cara pode se alimentar igual um filho da puta, não vê eu, velho. Comendo igual um javali no cio, 200 anos. E até agora, saúde na moral, tio. Aí o cara, às vezes o cara é full fitness, pocadão, na moral. Do nada dá uma gangrena na mente do cara, ele se fode. Ei, que porra é essa, jogo? E o Tecnosh, ele é novão, né? Ele deve... O Tecnosh tem 23 anos, eu acho. Eu tava com fome. 23, 24 anos, novão. Olha, Itacha. Sai daqui, mosquito. Fala, Luiz. Exposição a alguma coisa? Pode ser também, velho. Tem um fator genético, mas a epigenética é mais forte, tá ligado? Diabetes, cara, provavelmente eu tava pré-diabético, porque alguns sintomas que eu tinha... Era sinal de pré-diabético. Eu nem gosto de ficar pensando, pô, será? Bem, né, pô, meu pai morreu assim, de um dia pro outro, mano. Do nada, conheceu, passou mal mais uma vez, passou uma terceira vez, aí caiu, teve um infarto e morreu, mano. Mas aí se você vai ver o histórico também, não foi do nada. Era a tragédia anunciada, né, mano? Bebia pai, muito, não se alimentava bem, bebia... né? Meu pai a vida inteira. Bebia pra caralho, fumava com sua chaminé, se alimentava mal. Não é porque ele não comia, é que ele comia, tipo, uma coisa gordurosa, um monte de besteira e tal. Mas meu pai era um cara magro. Aparentemente. Mas aí, quando teve os primeiros sinais de que não tava tudo bem... Meu pai era foda, não gostava de médico.
parou e tal. A tragédia era anunciada, a gente fica triste, mas se você olhar o histórico, você fala, meu, ia acontecer, né? Então, são coisas assim que você prevê, você fala, isso pode acontecer porque é totalmente... É o caminho que você faz pra ter esse tipo de problema de saúde, né? Agora uma coisa igual essas merdas de, pô, a esclerose múltipla. Mano, é um do câncer, sei lá, velho. É umas doenças muito filha da puta que é uma roleta russa, que nem se falou, mano. É, tipo, e não cabe nem a gente ia ficar pensando, nossa, será que eu vou... Por que isso? Mano, por quê? Por quê? Não, não adianta, não tem que ficar pensando por quê, pra quê, velho. E a gente tem que chegar e fazer o que tem que fazer quando as coisas acontecem. O passado já era, o futuro você não sabe o que vai ser, então viva o hoje. Eu a minha vida eu priorizo o que é bom moralmente. Então, tem pessoa que não consegue entender, né? Tipo, vivo agora, ele vai achar que é pra foder, igual bonobo no cio, é pra comer o que quiser, fazer o que quiser. É, né? Porque tem gente que é... Tem gente... Na maioria é idiota, né, velho? Pra mim não é questão de, tipo... Fazer o máximo de coisas. Pra mim, acho que não é a quantidade de coisas que você faz. É a qualidade das coisas que você faz, né? Quantidade não quer dizer nada. Por que esse bicho tá me levando pra esse lugar o tempo todo, velho? Será que tem um jeito de sair daqui, velho? Ah, rapaz. Será que eu tenho como pegar mais bebida lá? Porra, aí, tá vendo aí? Burrão, mano. Podia estar recuperando meu HP tranquilão aqui, ó. Porra. Mas o jogo não ia me dar essa facilidade, não. Deve ter uma garrafa que acaba. Ah, eu lembro que eu encontrei um negócio de vinho mesmo lá em cima, lá. Tem mais, velho. Tem mais vinho, não? Ah, o frasco de vidro acaba. Esse frasco de vidro ali que eu tô enchendo pra botar coisa. Mais rápido possível. Não tem como não, velho. Sai daqui, caralho. É, o meu ataque sempre falha, né? Eu vou morrer, provavelmente. É.
O jogo não me deixa bater? Ué, agora? Eu não quero não, quero matar o bicho pra poder ganhar. Eu judiei do meu corpo por 200 anos, maluco. Só fazia bosta. Aí eu tava pesquisando uns bagulho, lendo assim sobre... Eu tava lendo os insulina e os caralho, né? Aí os sintomas lá de... Era o que mesmo? Era... Pré-diabetes. Dá um... É tipo assim, você acabou de comer, mas do nada dá uma fome absurda em você, suando frio, a fraqueza, tá ligado? Como se não tivesse comido nada, tá ligado? Esse é um dos sintomas. O outro é negócio de acordar muito pra mijar, mano. Acordava 5, 6, ó, teve noite, sem brincadeira, velho. Acordei 8 vezes pra mijar, mano. Toda hora mijando pra caralho, igual um búfalo. Essa porra aí é... Já tava pré-diabético, maluco. Meu boneco tá ficando fortinho, hein? Ó, Pablo. Eu tenho alguma coisa que tira veneno aqui, não tira não? Esse aqui não tira. Erva vermelha. Também não tira. É o barril que eu falei que tinha bebida. Tô enchendo tudo de vinho agora. Acabou o spot? Tem ainda.
Cara, eu tô morrendo muito no jogo, velho. Mas sim, aos poucos eu tô aprendendo, velho. Aí quando tiver vidro, vem aqui e pego mais vinho, velho. Não, caralho. Porra, por que que eu bater aqui, velho? Ah, agora eu posso explodir a porta. As pedras de madeira eu consigo. Eita, porra. Você vai continuar jogando o joguinho da doideira aí. Não sei se eu jogo outra coisa aqui ou se eu vou assistir um filme, sabe? Que eu já quero dormir cedo. É, eu falei com o professor e falou que vai comprar, velho. Semana vai ser pesada. Aí sábado a gente fixa pra jogar aquele jogo, mano. E aí joga todo mundo junto. Tá, beleza. O professor falou que vai comprar. O Celso tá sem PC, né? PC dele deu doideira lá, não sei o que foi que aconteceu, mas... O PC não tá funcionando. É... Ração de gato? Rapaz, se tivesse uma ração de gato barata, que desse 20, 30 gramas de proteína por cada 40, 50 gramas do bagulho, mas, rapaz, tá explodindo já, rapaz. Você tá de brincadeira, rapaz? Tô nem aí, mané. Caralho, meu caveira tá mais forte que eu, mané. Eu vou... Assistiu um bagulho ali. Vai lá, vai lá. Até mais. É. Aquele potinho estilo atum. É, o foda é que aquilo ali a gente não sabe o que, que os caras estão botando ali, né, velho? Aí, é foda. Deixa eu ver se eu consigo explodir essa porta aqui na pancada. Consigo não. Eu tomei 10 de dano, é isso mesmo? Caralho, meu boneco tá fudido, mano. Tá doido pra comer terra? Pior que toda vez que eu vou no item ali pra comer alguma coisa, eu vejo ali terra. Eu falei, ih, rapaz. Se eu comer terra, dá problema? Acho que não dá nada não, pô. Tu já tem um poder de cura aí. Ah, eu tenho? Deixa eu ver aqui. Contra magia só, pô. Essa cura normal aqui que eu tenho. Normalzinha. Mas não cura... Não cura...
como é que se diz? Ferimento, essas coisas, né? Conserta ferimento, conserta. Mas não é tudo, não. O boneco tá envenenado, não tira, velho. Ah, eu nem conversei com esse cara. Deixa eu conversar com ele, velho. E olha lá o cara aqui, mano. Cara, tem alguma forma de você apagar essa tocha? Que, velho, uma coisa que eu fico muito puto, velho, é que, tipo... já é difícil encontrar tocha no jogo. Você acende a tocha, acabou, maluco. Acabou, acabou. Deixa eu sair da sala aqui, já que eu não tenho ninguém aqui. Ah, o Boca tá aí. Boa noite. Fala aí. O que você tá jogando de bom aí? Fear and Hunger. Fear and Hunger, o que, que é isso aí? É um jogo, Boca, um gráfico de Master System. Só que é um RPG punitivo pra caramba, mano. Tem estupro, suicídio, como é que se diz? Sacrifício, tem tudo, velho. E o jogo tipo... Se você lutar com o cara te bater com a espada no braço, perde o braço. Pô, mecânica o jogo é louca? Pô, o jogo é difícil pra caralho, difícil, mané. Tem fome, tem que ficar... Pô, o jogo é muito maneiro mesmo, e é baratinho, mano. É, quanto você pagou? Foi R$16, tava na promoção. Show. O jogo é divertido pra caceta, velho. Agora eu ia fazer alguma coisa aqui, velho. Deixa eu ver. Cara, aqui. Se eu falar pra você que eu tô trabalhando, dá pra acreditar? Acredito. Mas, cara, o melhor é o seguinte: não é recorrente, né? Não é igual era, tipo assim. Todo dia todo, padrão. Todo isso. Não é tipo assim, 7 dias na semana. 7 dias na semana, 12 horas, tipo, padrãozão, tá ligado? Não. O bagulho totalmente, tipo, esporádico, né? É que a situação deu uma virada pra mim lá, né, mano? Pra positivo agora, né? Pra melhor, né? Então agora eu tô mais tentando dar uma agradada, né? Nos managers lá, nos big gerentão lá, né, mano? Dando aquela moral, né? Não custa nada. O bagulho é doido, mano. Puta, que legal, cara. Eu curto muito, cara, quando os caras pegam um joguinho assim e falam, pô, eu vou jogar uma mecânica da hora aqui no jogo. Meu jogo é totalmente fora da curva, mano. Pra você ter ideia, ele é banido da Twitch, velho. Ah, é? Se você... o nome, não tem o nome pra botar. Tem o Fear Hunger 2, o primeiro não tem. Aí eu tive que botar um mod pra botar censura no jogo. Porque o jogo mostra tudo, velho. Tem um carcereiro, velho, no começo, mano. Que ele te mata e te estupra, mano. E aparece o bagulho ali com um gráficozinho feião, mas aparece o bagulho, tá ligado? Pô, eu tive que botar um... eu tive que botar um... Colocou uma censura. Um mod no jogo pra poder rolar. É. Ah, mas, puta, meu, legal os caras pensarem umas paradas assim, né, mano? Tipo, botar o cara pra se fuder no jogo mesmo, tá ligado? Eu tô numa viadagem agora, tomando café descafeinado, cara, pra não estragar o sono. É. Só pra... Ele ainda tem a porcentagem de cafeína ainda, mas é baixa. Cara, eu não entendo esse jogo, velho. Eu vim pra matar esses cachorros com um boneco só. Agora eu tô com dois e tô morrendo do mesmo jeito. Tudo falha, maluco. Caralho, vai tomar no cu, meu boneco cheio de defeito, mano. Pô, acabei de comprar a poção, já vou ter que explodir ela de novo, mano.
Vou ter que tomar a poção, mano. Não é possível. Esse jogo é um filho de Satanás, velho. Não é possível, velho. Tô com dois bonecos fortão e não consigo bater no bicho, velho. Ó o que você falou lá na rede social, no Instagram lá, ó. Eu dei uma entradinha na live do filho só pra dar uma olhada, tá ligado? Só pra ver, assim, que ele tá jogando RPG de mesa. Só pra dar um bizu. Duas propagandas de 30 segundos, velho. Dá vontade de fechar, mano. É, não tira o bagulho. Ânimo, hã? A poção... Sensação de queimação, mano. Não tirou nada. E o bagulho é o seguinte. O cara com 10 pessoas, 5 pessoas... Ele vai perder pelo menos 50% do sendo otimista ainda. Ele vai perder 50% da galera que vai chegar no canal dele, vai encarar uma propaganda dessa e vai embora, velho. Isso porque eu tô sendo otimista. Porque eu tenho certeza que 90% da galera ali vai embora, velho. O cara vai chegar, tem 5 pessoas assistindo o cara, ele vai entrar no canal do cara, tem 30 segundos de propaganda, ele não vai esperar, velho. Ele vai pegar e vai voltar pra busca e vai olhar outro canal que tá com outro e vai botar, velho. Fala, Arte. Não vai, velho. Padrão, mano. Padrão FIFA. Não, eu tava falando que a Twitch daqui a pouco ela vai botar um bagulho pra propaganda pra todo mundo, velho. Você viu a notícia da... Acho que saiu na IGN? Não. Que posso mandar no chat aí? Chat pra geral? Você reagir. Eu queria que você reagisse. Não, no chat da live mesmo. Eu queria que você reagisse a isso aí. Você desce uma pausinha rápida no jogo e... Vou só recuperar o HP do meu filho da puta aqui. Pode botar lá. Bota aqui, porque aí eu abro a tela e boto. Porque daí lá você reage, né? Tá, é. Eu posso colocar... Eu vou mandar direto pra você, então. Quero que você reaja aí. Notícia recente, tá? Notícia recente, tá? Essa notícia aí foi do dia 12 de janeiro, 2 dias atrás. Ah, eu tenho que mudar a configuração do som aqui, porque o dono do PC, ele não deixa eu usar... Não, é escrita, é matéria. Não, escrita. Eu tô falando sim, mas tô falando no sentido que o jogo tá saindo no som do Discord e o Discord tá mais alto, o som do jogo fica alto. Entendi. Entendeu? Eu tenho uma linha de áudio própria pra isso, mas o Windows, ele pega e bota na linha de áudio que ele quer, velho, foda-se. É, o Windows sempre faz essas porra com a minha configuração de áudio também. Queria que você reagisse a essa notícia aí. Que não é nenhuma, né? Ah, o Rodolfo mandou, a gente conversou aqui um pouco. Então. Deixa eu ver aqui, ó. Papapá. Window Capture. Eu sempre disse... Ramone... Faz quantos anos que eu falo que o modelo de negócio não para de pé? Quanto? Eu trabalhei em plataforma. Quantas vezes eu falei? Eu vou ter que botar outra coisa aqui, velho. Window Capture. Ok. Cadê? Ué? Mandei no privado seu, hein? Sim, não, sim, eu não tô conseguindo botar aqui o jogo, o negócio não tá deixando. Não tá aparecendo pra eu colocar. Remove. Pronto. Captura uma janelinha só. É isso que eu tava tentando. Ele não tá deixando. Agora vai, eu acho. É porque não tá aparecendo aqui pra eu escolher a... Não dá pra capturar não, Boca. No jogo... Não deixa. Eu vou ter que capturar o display. Não é isso? É porque eu acho que gera um corte legal. Você reagir a isso aí. Ah.
Tá aparecendo alguma coisa na tela pra vocês aí? Não, pra nós tá no jogo ainda, a Não, né? telinha do jogo. Window Capture, agora sim. Agora eu pego e diminuo. E boto aqui no meio, só pra olhar lá. Porque o jogo, o negócio não tá deixando eu olhar a parada, mano. No início dessa semana, Twitch confirmou planos de cortar. Bota o título lá pra galera ver. O título lá em cima. Não estamos lucrando. CEO da Twitch demite 500 funcionários, é pouco. E fala sobre mudança na estrutura da empresa. Tá, reajuste. Twitch passando por mudanças. Confirmou o plano de cortar 35% do pessoal, além das 400 demissões no ano passado. É pouco. Clancy, bababá. Ainda temos trabalho a fazer para redimensionar nossa empresa. Clancy disse que apesar dos custos, do corte de custos ao longo de 2023, a Twitch ainda é significativamente maior do que necessário, dado o tamanho, bababá. Plataforma pagou mais de 1 bilhão aos streamers. Aí o ponto que eu me perguntei é o seguinte: se eles pagaram 1 bilhão, da onde que saiu esse 1 bilhão se está tendo prejuízo? Vai ver que o prejuízo é justamente que eles querem arrecadar X e não está arrecadando X, está arrecadando meio X, um exemplo. Porque a gente não está falando de 100 milhões, 10 milhões. Eu tô falando de 1 bilhão de dólares. Então esse dinheiro tem que sair de algum lugar. Se os caras tá tendo tanto prejuízo assim, velho, caralho, sai daí, mano. Se o cara tá tendo tanto prejuízo assim, como é que eles conseguiram pagar 1 bilhão? Se eles É pagaram um porque. bilhão, é que eles têm 1 bilhão, velho. Não sei, eu acho que pode ser uma coisa assim. Aí, mas aí é eu pensando alto aqui, Ramone. Eu acho que pode ser uma questão também. Primeiro, eles têm. A gente sabe que tem streamers lá no topo, lá, que tem acordos de 100% zero para a plataforma. É, a gente sabe que tem 90-10. A gente tem amigos que tem 90-10. E tem uma questão que eu acho que é importante também, que é o seguinte: apesar de ter muito dinheiro entrando, tem custos que a gente não enxerga. Por exemplo, para cada streamer grande que leva um monte de gente, quantos streamers pequenos levam zero, mas utilizam data center, utilizam transferência de dado, utilizam infraestrutura, utiliza servidor e tudo isso. Eu acho que está chegando naquele ponto que eu tinha comentado com você. Quando o influenciador faz a coisa corretamente, a tendência é que surjam mais influenciadores, porque o cara se inspira naquilo que o maluco tá fazendo. Ele não quer ser audiência para sempre. Uma parte daqueles caras querem ser influenciadores também. Então, tipo, vai chegar uma hora que vai ter mais gente fazendo stream do que gente suficiente para assistir. E aí você tem um problema. Então é isso que eu Mas sempre falei, entendeu? sim, Vai chegar esse eu ponto. acho que vai a funila dos dois lados, dos dois extremos. Eu acho que vai. Primeiro é o seguinte: começou com mais criador de conteúdo do que. Perdão, com menos criador de conteúdo e mais gente para assistir, né? Aí a galera vai chegando, vai. E vai se entusiasmando, e vai ter agora, vai chegar um momento que vai ter mais produtor de conteúdo do que gente para assistir. Depois vai funilar de novo. Só que é questão de tempo. Porque o que acontece? O cara vai fazer live, mas ele vai ver que não é simples. Ele achava que ele ia pegar com o console dele lá, sem placa de captura, sem nada, transmitir direto com microfonezinho, headsetzinho porcão, e é só fazer live que vai dar bom. Vai, do nada vai ter 1.000 pessoas assistindo ele. E não é assim, velho. Vai afunilar de novo. Vai afunilar primeiro para os extremos agora, porque primeiro era mais gente para assistir do que gente fazendo. Agora vai ser mais gente fazendo e menos gente para assistir. Depois vai ser o contrário. Vai ficar Mas eu acho que tem uma revezando. outra coisa também, viu, Ramone? Que daí eu falo mais do meu ponto de vista como profissional de marketing. Nós, como profissionais de marketing hoje, a gente não busca mais as plataformas. A gente busca direto o influenciador. Eu prefiro não anunciar ad na Twitch se eu posso anunciar diretamente com o influencer. Se eu posso fazer o influencer passar a mensagem. Porque daí tem o aval dele, tem a assinatura dele. Porém, tem coisas que estão mudando de novo. Agora que as plataformas estão obrigatoriamente entregando mais de 30, 40% no feed de conteúdo que você não segue,
tá voltando a ficar mais interessante de novo usar o Google AdWords, usar o Twitter Ads e tal, principalmente porque agora as plataformas deixam você fazer um target. Então, por exemplo, quando eu vou fazer um anúncio no Twitter agora, inclusive, inclusive enquanto eu tô trabalhando aqui, é justamente o que eu tô fazendo, é um planejamento de ações de marketing que vão para plataformas. É, hoje, agora, por exemplo, no Twitter, se você entrar em ads.twitter.com, você consegue, por exemplo, colocar o target de onde você quer que a tua propaganda apareça. Então, agora você não precisa mais falar com o influenciador de novo, né? Você pode, por exemplo, ir lá e, tipo, e colocar um target, por exemplo, você coloca lá o teu tweet, o que, que você quer que apareça, e daí você fala assim, eu quero que os seguidores que vão ver isso aqui sejam iguais aos seguidores desse perfil, desse perfil, desse perfil, desse perfil, desse perfil. Então, por exemplo, às vezes vai aparecer uma propaganda nossa pra você. Mas você escolhe aí onde você, qual plataforma você quer que vai propaganda, ou ele bota só no Google? Não, não. Nesse caso específico, eu tô falando do Twitter. Mas o Google já tem também. E o Facebook, a Meta já tem também. Então você... Então você consegue hoje fazer um target, por exemplo. É, se eu trabalho, por exemplo, na... Sei lá, vai, vou dar uma bica aqui, tipo, hipotética. Se eu trabalho numa empresa de indie, show? Aí eu olho lá quais os jogos indie desse ano que mais bombaram, sacou? Aí eu falo, pô, ó, meu jogo é parecido com o jogo desses caras aqui, tem uma pegada indie, é mais ou menos assim, então, tipo, pô, eu quero que a minha propaganda só apareça para os caras que seguem esse perfil, esse perfil, esse perfil, esse perfil. Então eu consigo... Eu consigo dar um tiro mais sniper e menos bazuca, entendeu? E o X, ele tá preciso. Ele tá melhor pra fazer propaganda, essas coisas? É, ele entrega, mas assim, depende muito do nicho. Vai depender do nicho. Mas assim, cara, paid ads, cara, sempre vai entregar, cara. Vai entregar, né? É porque senão, se não entregasse, não ia vender. Sim. O Art falou do cálculo do calculator lá pra ver o negócio do valor. Então, da infraestrutura. Cara. É super legal. É... Pra você ter uma ideia, um cara que coloca 50 pessoas em stream, ele vai gastar mais ou menos da plataforma $5.60 com um canal só. Se for standard, se for Full HD. Então ele vai entregar, tipo, a cada hora que ele faz a stream é R$5,60 de custo pra plataforma. Por streamer. É, o que vai acontecer com a Twitch é que ela vai botar propaganda pra todo mundo, velho. É. E vai arrochar quem não tem afiliado, provavelmente. É, eles tentaram, né? Agora, essa ideia de shiftar pro mercado adulto, porque sabe que dá bastante... Tem bastante pessoa pagando pra ver esse tipo de conteúdo. O cara paga mais aqui do que numa plataforma de conteúdo adulto, né, cara? O que é muito esquisito, cara. Se eles tivessem um sistema onde realmente botasse as coisas pra quem pode ver e pra quem quer, tá ligado? Aí funcionaria, mas o foda é que você marca lá, não tem interesse. Aí do nada aparece um cu na tela de novo. Uhum. E esse negócio das crianças também, muita criança que acessa, como é que vai fazer? Vai arrumar um jeito de não deixar eles burlar o bagulho? Até porque se eles quiserem acessar pornografia, eles vão acessar de qualquer forma, né, velho? Uhum. É, o Vitor, né? É. Pressão dos rivais, mas isso aí sempre acontece, velho. Supostamente avaliado em cerca de $100 milhões. Contrato com a Kim. A vantagem da Twitch é que ela é dona da própria tecnologia, né? Então o custo pra ela é menor. Agora, tem plataformas que pagam a AWS, ou seja, a Twitch ganha em relação a outras plataformas também. É. Mas, cara, tem muitas soluções interessantes surgindo aí. Por incrível que pareça, cara, a DLive.org lá é uma solução incrível, cara. Só que os caras tratam meio mal ela. Agora, a solução... A administração lá tá naquele esquema, né, velho? É horrível,
Mas assim, é outro projeto, né? Outro núcleo, outra diretoria, etc. Mas uma coisa que eu acho muito legal é que tem lá o. Agora tem o kit, né? Que é da Holy Punch, que agora vai ter ferramenta de streaming descentralizado, daí não precisa de servidor. Elimina esse custo, entendeu? Então vai começar a surgir umas plataformas descentralizadas aí. Na mesma pegada de um Bitcoin, por exemplo, entendeu? Só que com vídeo e áudio. O que você Ô, quer, Truman, barrigão? eu trabalhei como community influencer manager, um pouquinho com marketing management, mas bem pouco, em uma empresa que, tipo, não tinha muita equipe, não tinha muito peso. Agora eu tô numa empresa de muito peso, e o melhor que eu consegui em termos de posição hoje é project management. Na verdade, eu ainda sou community manager, mas eu não curto mais trabalhar com comunidade. Eu não gosto mais de rede social. Eu tenho uma aversão à rede social. Então, eu tô tentando, dentro da própria empresa, escalar para essa parte de project, né? De gerenciamento de projeto. Tô adorando, cara, porque daí é só número, você lida só com a equipe interna. É muito mais legal, assim, cara. E você planeja toda a estratégia, né? De deployment, como que você vai fazer a campanha. Tá bem, bem maneiro, cara. Cara, hoje eu tenho uma visão diferente, sabe? Truman, das coisas. Antes eu tinha muito apreço à posição. Hoje eu tenho muito apreço à estrutura. Então, por exemplo, quando você tá no começo de carreira, geralmente o que os caras fazem é eu tenho mais apreço pela posição que eu tenho. Então, assim, hoje eu prefiro ser um project manager júnior numa empresa grande do que ser um marketing manager sênior numa empresa pequena. Entende? Tipo, porque a experiência que você adquire é muito maior se você trabalha numa empresa com muitos funcionários, com muita equipe, com muita gente, numa posição menor. É mais difícil escalar, tem mais gente para competir, e às vezes você vai ter empresas que são meio insalubres em relação a pessoas. Então você vai disputar com caras que nem sempre são legais, nem sempre são justos, né? Então você acaba aprendendo mais. Por exemplo, eu tinha o cargo de sênior na Avermedia porque eu atingi um número de vendas, né? Lá eles têm um cálculo, é tempo de experiência, resultado prático em termos de avanço anual para te dar o cargo de sênior. Entendeu? Então é assim, eu prefiro muito mais um cargo hoje. Hoje eu tô num cargo praticamente júnior, né? Que é gerência de projeto. Então eu tô meio que reaprendendo algumas coisas, mas cara, tô, graças a Deus e bastante esforço, assim, tô recebendo bastante elogio da gerência superior, dos cara grande. Tô tendo a oportunidade de aprender, de viajar, entendeu? De conhecer outros profissionais, de conhecer, de pegar experiência com caras que são muito melhores. Então, tipo, mano, é muito mais vantajoso, sabe? Muito mais legal. Pô, posso fazer necromancia superior agora, mano. Pô, vou ter que salvar, mano. Deixa eu ver onde que eu posso tentar salvar. Posso voltar lá onde eu tava. Fear and Hunger. E daí, se ele tá banido. Ah, tá, ele tá banido da Twitch, mas ele. No sentido de que você Na não tem o um Steam. nome. Mas na Steam você pode jogar, você pode comprar e tal, pô. Olha. Não, tá banido assim. Você pode jogar ele na Twitch, mas. Ele não tem o. Não tem o um nome pra procurar, tá ligado? Só tem um 2. Aí aparece ali o 2 como se eu estivesse jogando 2, mas eu tô jogando 1. Acho uma palhaçada isso, né? Na real, né? Tem que banir as vagabundas com cupo alto, com peito igual um tolete. É, frasco de vinho aqui, ó. Tem bebida aqui, não tem, velho? Posso. Aliato.
Acho que o jogo RPG mais foda que eu já joguei e nunca avancei. Não sei se você já jogou. Nunca avancei mesmo, cara. Acho o jogo muito difícil. Chama The Immortal, do Mega. Meu Deus do céu. Não, não. Aquele jogo é sensacional pra época. Ah, Rita. Só que é extremamente difícil, cara. Surreal, cara. Ah, aqui é o negócio da menina. Tem a menina aqui, né? Depois eu vou lá, que eu não quero sacrificar ela agora não, velho. Nem sei se eu vou sacrificar ela ou levar ela. Tô tentando lembrar, velho, onde que tinha... Aonde que tinha vinho? Acho que aqui embaixo tinha vinho. Descendo aqui, ó. O vinho é pra matar a sede só ou tem... É como se fosse a mana. Você tem um atributo, uma barra chamada mente. E é com essa barra mente que você vai usando as magias. Pode crer. E se você ficar andando no escuro, o boneco vai... Vai ficando meio fracote de coisa, vai dando alucinação e os caralho, velho. Quer dizer, é o que falo ali, né? Alucinação, não sei o que das coisas, mas eu não vi nada, essa bosta. Quer dizer, acho que aquele negócio do fantasma lá deve ter sido isso, né? Vou voltar, mano. Mente é sanidade, espada doida, deixa seu boneco dodói, fora as magias dos capetão. Cara, teve um... Alguém mandou uma imagem pra mim, mano. Não, mandou não. Tô no Facebook. Que eu vi lá, alguém postou. Numa página lá de qualquer, não sei. Ah, morri por causa da ferida. Porra, tomei no cu, velho. Ferida infectada. Eu não tinha como me curar, velho. Eu não tenho como me curar ferida infectada. Perdi o livro, mano. Porra, tava com um livro maneirão, mano. Deu magia superior, mano. Fala, mistério. Você morre. Qualquer coisa eu morro, velho. Porra, desanimador mesmo, velho. Tem que matar todo mundo aqui embaixo de novo, mano. Caralho. Deixa eu pensar aqui, velho. Agora o foda é que graveto, mano. Graveto não acho nem fudendo graveto, mano. Eu achei um graveto no jogo inteiro. O que adianta você poder fazer a parada, mas você não pode fazer nada com o bagulho aqui? Você não acha o item, velho? Ou será que tem como quebrar alguma coisa pra poder pegar graveto, velho? Porque eu não encontrei nada pra pegar graveto, velho. Encontrei graveto no chão. Passar direto aqui, mas rapidão. É, né, Nico?
foda agora é descobrir, mano. Qual que eu não posso, não preciso matar. Qual que eu preciso. Cadê o bagulhete? Lote de legumes podre. Tomate podre, repolho podre, metido podre. Tá, é tudo podre, meu. Vai tomar no cu, velho. Filha da puta do caralho. Mas é bonito o jogo, hein? Maneirinho pra caralho, mano. Deve ter um vídeo de alguém falando sobre... sobre as paradas, né? É turno? É. É, eu vi. Mas não vi o vídeo não, vi só a parada lá. Porque eu não fui olhar pra não tomar spoiler, tá ligado? Pra não... Eu vou dar uma saidinha rápida aqui, que eu vou deixar a live aberta, mas eu vou ajudar o Peterson a criar um disco do Windows 11 que pula a verificação de requisito mínimo. Porque o processador dele é mais forte que um i7, é praticamente um i9. Só que como é aquele Xeon... O Windows não reconhece, aí o Windows fala, não, você não tem processador o suficiente. Olha os malucos enforcados, meu irmão. É. Doido. Agora o bagulho era onde aqui, velho? Ah, chega aí, mano. Vou te explodir agora. Assim, mano, agora, ó. Para de roubar, velho. Para de roubar, mano. Para de roubar. Roubou, velho. Roubou, maluco. Negócio de falhar aí. Ah, o jogo tá de zoação, velho. Você bota a arma fortona. Eu mato o bicho com um só, com dois eu morro. Porque falha todos os golpes. Todos os golpes falham, aí é foda. É, tá na hora de parar também. Tá na hora do duelo. Pô, tá um calor do caralho, meu irmão. Pra tá. Que